hoje é sexta-feira, 5 de agosto. Resolvi aqui começar um vlog para vocês. Não repara que eu tô com essa cara de sono, que eu acordei cedo e perdi o sono, acho que era umas 6 horas, 6 e pouca. Na hora que meu esposo foi trabalhar, acabou que eu perdi o sono. Então, agora eu tava ali editando uns vídeos de comentários e a gente fez compras ontem. Então, tô com umas compras ali para guardar. E aí eu tava adiantando aqui uns vídeos de comentários, já editei dois para colocar. Se eu ainda não respondi comentário de vocês também, que acontece? O canal vai crescendo e vai aumentando o número, né, de comentários. Então eu tô tendo um pouquinho de dificuldade, porque eu cuido da casa, cuido das crianças, aí tô gravando vlog, aí vou editar. Tem os comentários para responder, então vai demorar um pouquinho, mas eu vou tentar responder à medida do possível. Eu vou estar tentando responder a todos, tá bom? E aí eu vou gravar um vlog aqui para vocês. Brenda e Brian ainda estão dormindo lá, a gente ficou ainda novamente pela sala. E eu reparo que tem às vezes nos comentários, me pergunta por que que eu durmo na sala com os meus filhos. Na realidade, meu marido e eu e as crianças, a gente dorme na sala às vezes porque a gente quer ficar junto, a gente quer ver televisão. Às vezes, as crianças nem conseguem ver um filme. Aí fica meu marido vendo e aí eles estão perto da gente. A gente às vezes quer ficar perto. Então, por isso que às vezes vocês vão ver que a gente dormiu na sala ou que a gente dormiu lá no quarto deles ou aqui no meu, né? Enfim. Né? Então, quando me perguntam por que que a gente dormiu na sala, às vezes que eu dormi com meus filhos, é isso, tá bom? É que a gente, às vezes, né, na maioria das vezes, a gente quer ficar juntos e assim, eles dormem no quarto deles, cada um na sua cama, eu durmo no meu quarto, normal. Mas assim, gosto também, lógico, na maioria das vezes, como eu falei, né? Eu não gravo vlog todos os dias, né, e tal, enfim. Mas a maioria das vezes cada um tá no seu quarto, cada um na sua cama. Mas assim, de vez em quando a gente tá dormindo na sala ou aqui ou no quarto deles pra tá todo mundo junto, tá bom? Então, geralmente quem me pergunta é isso, tá? É que a gente quer ficar juntos. E aí a gente acaba ficando dormindo lá na sala, tá bom? Eu vou então mostrar para vocês a bagunça que tá ali, porque eu gravei o vídeo de compras ontem, tá? De supermercado. E ontem eu deixei tudo ali, que eu tava muito cansada. Nossa, a gente saiu daqui tipo 11 horas acho que foi, 11 horas mais ou menos assim. E a gente chegou aqui tipo mais de 3 horas da tarde. Pegamos também um pouquinho de engarrafamento, que a gente foi no Guanabara, né? E tal. Mas gostei muito, né, assim, de ir lá. Então, ó, tem roupa ali no cesto, mas assim, não vou mexer em banheiro hoje, tá? Vocês já sabem que eu faço aquela limpeza básica do vaso e da minha pia, é o que vai ser feito hoje, mas eu não vou estar nem mostrando, que eu já mostrei aí, no último vlog, tá? A minha cama eu vou deixar assim mesmo. Isso aqui é porque eu vou lá comprar umas lâmpadas que meu esposo pediu. Então, daqui a pouco eu tô indo lá. Aí eu vou trocar de bermuda. Já deixei o tripé aqui que eu vou usar, né? Tá ali, ó. Já fazendo o segundo vídeo de comentários para colocar logo, né? Porque comentários a gente tem que colocar logo, porque, né, tem perguntas ali já tem bastante tempo. Aí eu vou deixar a cama assim mesmo, que eu vou ficar aí vendo. Meu esposo tá trabalhando. Então, né, quero de repente, quando der, sobrar um tempinho, vir, ficar vendo televisão. Então, não vou ficar, colocando colcha hoje, não. O banheiro das crianças, ó, mesma coisa, tá? Tá tudo limpinho, tudo direitinho. Tá? Eu só, aquela que eu sempre falo, né? A limpeza básica aqui e no vaso. Quarto, ó, eu já dobrei ali os edredons, Geninha tá ali. E também tem a roupinha aqui, ó, das crianças para guardar. Breno ainda tá dormindo, Braia também. E aqui tá todas as compras ainda. Não, ainda tem mais ali fora. Então tem que guardar tudo isso.
Então eu tenho que dar uma ajeitada aqui para colocar aqui. Essa última gaveta eu tenho que arrumar para colocar também produtinhos. Então eu vou ter que estar arrumando, né, que eu não arrumei antes. E ontem eu não deixei, só tem um copo ali de Danone que meu esposo tomou antes de sair. Mas, ó, eu usei para fazer um mousse ontem. Mas tá tudo, né, direitinho. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Aqui as cadeiras, ó, ainda estão fora do lugar. Porque eu puxei ontem ali para poder estar gravando, ó, o vídeo de comprinha para vocês. Então nem coloquei no lugar ainda, que tá bem sujo, ó. Ventou, né? Então aqui pelo menos eu vou ter que dar uma aspirada. Então ainda ficou, ó, os produtinhos aí para eu guardar ainda. Também vou ter que dar uma arrumada aqui para poder estar guardando alguns produtos. Não guardei esse varal ainda, então, né? Vou dobrar ele, não sei se eu vou lavar alguma. Se eu vou estar lavando alguma. Então, o que eu tava Roupa, né? falando, eu vou guardar ainda esse varal. Então, aqui eu tenho que estar aspirando, tá? Como eu falei para vocês, aqui tá bem assim sujinho, né? Ventou bastante, então sujou. Aqui também, eu acho que eu vou ter que jogar uma aguinha, tá com bastante poeira. Tá assim o tempo, ó, mas tá ventando, ó. Ventando bem. Então é isso. Eu vou tomar um café agora, fazer o café ali, fazer um leite para as crianças. Aí vou lá no, vou dar uma fugida lá para comprar umas lâmpadas de LED que meu esposo me pediu, que ele disse que estava barato, né? E essas lâmpadas são muito, elas são bem fortes e bem duráveis, né? Dura bastante. E a gente comprou uma lâmpadazinha também no. Esse, no caso, foi no Mercado Livre, que é lá do. Que é uma lâmpada que troca de cor, né? E tal. Quando tiver aqui eu depois no lugar eu mostro pra vocês. Mas aí a gente veio lá do correio dizendo que tá guardando pra retirada. Mas é aquilo, né? Correio é fogo, né? Então a gente às vezes fala que tá guardando, a gente chega lá e não tá lá. Mas como eu vou ter que ir na rua mesmo, aí eu dou um pulinho lá sem problema, né? Não repara que aqui, não sei se tá dando pra ver ali em cima da máquina, aquela coisa, porque o capacete acabou quando eu deixei ali, e aquelas coisinhas ali é pra dar, acabou quando eu ainda não dei. E deixa eu ver. Ah, levaram, enfim, o bebedouro ontem. Era pra levar antes de ontem, né, se eu não me engano. Sexta, acho que era na quarta-feira. Não vieram quarta-feira. Aí eu liguei pra lá e falei, né, ó. Falei. Como consumidor eu tenho todo o direito, né? Então reclamei, falei com eles, falei que eu achava um absurdo. Porque 2 semanas já a gente só quer que troca. Mas aí quando eu, o que que eu falei? Aí eu falei assim, não, então quer saber? Eu não quero mais a troca. Eu quero cancelar, porque pra mim já deu. Ah, não, que não sei o quê. Aí depois que eu fiz a ligação, falei que eu queria cancelar, ontem de manhã vieram aqui e buscaram, né? O bebedouro, quer dizer, é a má vontade. Quando você tá no seu dia, quer dizer, você tá no seu direito, mas quando tá tudo bem, você não tá reclamando, ficam adiando. Aí a partir do momento que eu falei, não, não quero mais a troca, quero cancelar, aí buscaram ontem, né? Agora vamos ver, né? Quanto tempo vão me levar para me entregar, né? Porque senão eu vou correr atrás com certeza dos meus direitos, porque, nossa, a gente tá aceitando muito, né? Mas é aquilo, a gente quer que resolva. A gente quer o aparelho correto, só isso, a gente quer o bebedouro certo, né? Mas vamos ver, tomara que se pelo menos já levaram, né? Então você já sabe, a gente já sabe que vão trocar, né? Enfim, essa aí tá uma novela, né? Então é isso, tá bom? Então depois eu vou gravar aí pra vocês. Eu vou fazer agora um cafezinho, um leite. E depois eu vou na rua, não sei se eu vou primeiro lá e começo a arrumar aqui, porque acho que quando eu arrumar aqui vai demorar. Então eu devo ir na rua e depois eu começo a gravar aí pra vocês a arrumação aí dessa bagunça, tá bom?
limpeza dessa gaveta somente o... Geralmente, né, vocês podem forrar com um paninho, aqueles perfect, alguma coisa, né, opção de vocês. Eu forro geralmente com um papel assim mesmo, tá? É folha. Essa gaveta aqui com meus produtos. Aí eu coloquei mais para trás o vinagre que não estão em uso. Esse meu que eu uso, que é de o spray de limpa forno, que ainda tá também novo. Eu coloquei aqui para trás o desengordurante, que ainda tem um pouquinho nesse aqui. Então eu coloquei para trás o álcool em gel fechado. Esse líquido eu deixei aqui, mas eu acho que eu vou colocar ele lá no armário lá de trás, porque o vidro, ó, tá meio apertadinho. Então, eu vou deixar lá atrás e quero deixar aqui, ó, mais livre. Esse verde eu vou deixar aqui, porque tem mais lá, e esse tá novinho. Aí, botei os detergente aqui, ó. Os três, o... Esse... Nossa, eu esqueço o nome disso, que é... Pra passar no móvel, né? Lustra móveis. Ui, saiu a tampinha. E... Deixa eu colocar a tampa aqui. Essa aqui é uma misturinha que eu tenho de vinagre com álcool. Então, né, tô deixando aqui. Aqui é meu sabão da lava-louça, ó. Tem que deixar aqui mais na frente, que é bem usado. Vinagre que tá em uso. O desengordurante, limpa-vidro. O álcool em gel, esse, ó, que tá sendo usado, que é o limpa-forno. Aí aqui por baixo tá o meu óleozinho de eucalipto. Aí esse que eu comprei agora, sapólio, coloquei aqui junto com o outro. Essa esponja que eu tô limpando o fogão. Esse saco... Ah, aqui tem os rolinhos dos sacos que é da lixeira daqui da cozinha, da pia e do banheiro, tá? E aí esses aqui são da lixeira lá de fora, daquela grandona. Aí aqui tem Bombril. E ali são os paninhos, ó, que eu comprei, que eu mostrei no vídeo de comprinha. E não sei se vai estar já no canal, se não tiver vai entrar também depois. Aí essa vasilha eu mantive esses paninhos que eu comprei, ó, esponjas novas, mantive nessa vasilhinha ali, tá? Então ficou bem organizado e é rápido, né? Essa gaveta aqui era mais, como eu mantenho com papel, então ela mantém assim limpa, né? Fica arrumadinho assim. Aí agora eu vou pegar essa... Assim mesmo, eu já mostrei, né, a organização desses armários, então só tô mostrando assim por alto mesmo, como eu arrumei agora. Então lá atrás ficou uns refrigerantezinhos, aquele é o copo da panificadora que não funciona, então mas mesmo assim eu resolvi deixar ali por enquanto. Aí aqui botei assim desse jeito, macarrão, farinha de trigo, né, botei as caixas de leite aqui, o arroz fechado aqui, que o outro eu vou colocar na vasilha, e o óleo fechadinho ficou aqui mais atrás. Então aí essa parte...
Assim, tá? Coloquei ali as laranjas, deixei o alho no saquinho, porque eu vou, de repente, acho que hoje ainda vou colocar de molho ali na água para poder tá fazendo aquele meu tempero, tá? Que tem até aí como eu faço, do jeito que eu faço, tá bom? Tem no meu canal. Então eu vou deixar ali mesmo, porque eu acho que eu vou deixar de molho, né, na água lá para poder descascar e fazer. E limão. Aqui ficou as maçãs e as maçãs verdes e pera. E aqui tem tomate, batata e banana. E por enquanto, né, para quem tá me acompanhando, sabe que eu falei até no início, acho que desse vlog, né, que levaram o bebedouro para poder fazer a troca, né? Então, já coloquei as Então, frutas agora eu aí. vou estar organizando aqui a gaveta e essa parte ali, né? Dando uma organizada aqui e colocando, né, o que a gente tem. Assim, coloquei os miojos, que vai durar, né, bastante aí, mas é como eu mostrei no vídeo de comprinha, era promoção e vinham seis, né, três de carne, três de frango, eu comprei dois pacotinhos. Então ali ficou coco ralado, queijo ralado, tem alguns pacotes abertos, tem pouco, que geralmente quando eu faço, né, eu tento evitar de ficar sobrando mesmo e faço de uma vez às vezes. Aqui são sucos, gelatina, gelatina sem sabor. É aquele para fazer pão, fermento biológico. Aí são biscoitos, né? Tem doce, tem salgado, que é esse água e sal. Amendoim, ó. Tem essa minha. Isso aqui, essa mini torradinha. Então, na gaveta agora ficou desse jeito. Aqui na parte dessa aqui de cima, também já tem vídeo aí no canal como eu organizo, mas aí, né? Tô mostrando por alto, assim, porque fica bem escuro lá atrás, ó. Lá no fundão ficou batata palha, é o mucilom que tá fechado, que tá aberto mais um pouco ali para trás, que eu já enchi, já reabasteci, né, o pote lá de vidro. Então aqui creme de leite, molho branco, leite de coco, leite condensado, o molho, né, ficaram aqui. Esses doces ainda não abri, então é para ficar aqui ainda. Esses biscoitos de polvilho. Então, a arrumação agora ficou bem assim organizadinho, é apertadinho, né? Por isso que eu penso em colocar uns armários ali para fazer tipo despensa, porque ficam apertadinho, né? E aqui eu poderia estar usando com outra coisa. Mas ficou organizado, né? Que é o importante, é ficar direitinho e deu para ficar legal. Então, o armário aqui eu terminei. Aí agora, ó, o que ainda tá sobrando, que agora é pouca coisa.